Aqui, ó, pra você, minha amiga. Aí, ó. Aí, ó. Se tivesse aqui com a gente, ó, leva pra colocar no teu jardim, ó. Ai, que bonito. Já vem a bromélia de brinde. Agora não é mais Valéria, é Valdeia. É, Valéria com Andréia. Botaram lá no vídeo do Eduardo. Não é Valéria, é Valdeia. Empresa associada, Valparaíso Gourmet. Oi, pessoal. Ó. Quem quiser fazer a trilha, ali é o horário do Cidade Real, não tem nada a ver. Mas, ó, quem quiser fazer, eu recomendo, hein? Lugarzinho bem top. Falar nisso, ainda não abri o vídeo, vou abrir o vídeo agora aqui. Olá, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou o Roberto Bessa, você está no Trilhas e Mochilas. Aqui atrás. Mano Fábio, tudo Mano bem, Fábio, rapaziada? Beleza? Tirando uma foto nossa lá, ó. Léo do Cajado. A lenda. A lenda. Nós estamos indo agora na Pedra do Rolador. E se der, nós vamos no Morro do Macaco. Mas não sei como é que vai ficar. E... pessoal, a gente ainda tá aqui no meu bairro, bairro Independência. Quem viu, já saiu dois vídeos aí, onde a gente fez o Monte Moria e fez a Agulha da Cuíca, né? E agora a gente tá indo pra Pedra do Rolador e talvez o Morro do Macaco. Vamos ver se a gente consegue. Não sei, mas eu tenho a impressão que a trilha é aqui, ó. Eu acho que a trilha é aqui, pessoal. Vamos ver se vai dar certo. Vamos lá, acompanha a gente aí. Pessoal, ó, mais uma vez, como vocês viram aí no vídeo passado, a névoa brindando a gente na trilha. Olha que lugar maneiro. Olha até a musiquinha do Jason aqui. Ó. O que você sabe, pai? Hã? Muito show, pessoal. O som da natureza, né? E ninguém diz que é uma trilha no meio urbano, né? Nós estamos fazendo a trilha aqui no bairro Independência, em Petrópolis, que é o bairro mais populoso da cidade. A gente recebeu informação ali, pessoal, que a trilha está sendo pouco usada.
Então, não sei nem se a gente vai conseguir concluir a missão. Hoje a gente não trouxe nem facão aqui. Mas a gente vai seguindo até onde dá. Vamos lá. Muito maneiro, né, pessoal? Muito top. Fiquei para trás gravando. Estão lá na frente, pessoal. Até agora a trilha é muito maneira. Olha eles ali, ó. Muito passarinho, pessoal. Muito. Muito. Olha isso, pessoal. Esse tipo de fungo, alguém conhece? Ele parece uma gelatinazinha. Gelatina. Depois não é bom é lavar a mão. Mas não é... É, mas sei lá. Só tá mole. Caiu um. Aí. Será que foi porque me viu? Se assustou. Aqui agora, né? Pô, agora eu não sei. Será? Aí, pelo vestido já. É, verdade, verdade. É, tá, tem uma lá, subida, né? Aqui. Deve ser a perto do rolador. E tem uma trilha seguindo reto. Né, Bessa? Espera só dar uma olhada ali, que é ali, Fábio. É. Pessoal, viemos daqui, aí nos deparamos com essa trilha subindo à direita aqui, ó. Então tudo indica que essa daqui é a trilha do rolador. Tá limpinho, né? Então nós vamos subir por ela aí. Qualquer coisa a gente volta aí com o plantão. Vamos lá. Pessoal, tudo indica ser aqui mesmo. Vamos ver. Qualquer coisa, voltamos aí. Pessoal, pensa numa trilha fechada, ó. E aí... Quem aqui que trouxe facão? Ninguém, né? Pô, pensei que ia estar mais aberto. Olha isso. Pessoal, a gente veio daqui, ó. Nem parece que isso aqui é uma trilha. Mas é aqui, a gente veio daqui. Vamos tentar seguir. Pelo menos tentar, né? Ninguém pode dizer que nós não tentamos. Vamos seguir aí e vamos ver o que dá. Daqui a pouco eu volto. Pessoal, tá bem difícil de transpor aqui. Porque a gente sem facão. Como é que a gente sabe que a trilha é por aqui? Se ninguém nunca veio antes, né? Instinto de trilheiro. A gente vê a marca de onde já teve marca de pisada de ser humano. E vambora. É que muito tempo ninguém vem pra cá. E aí ela vai, se bobear, vai se fechando. Mas aqui, ó, já dá pra ver que já se abriu um pouco mais. E essas taquarinhas aí, ó, isso aí cresce a rodo. Se deixar, ela fecha mesmo a trilha. Onde vai? Vamos seguindo. Aqui, pessoal, já tá um pouquinho mais aberto, ó. Mas a gente nota que não tem ninguém passando por aqui há muito tempo. E tudo indica que aqui é já a pedra do rolador. E tudo indica também que a gente já tá chegando no cume. Eu nem sei se tem alguma vista, né? Mas vamos lá. Aí, pessoal, aqui a inclinação já
basicamente acabou. Não é uma subida muito demorada, mas também não é muito rápida não. O Léo desceu aqui à esquerda, o Fábio veio à direita e olha que maneiro. Tem uma pedra de nível aqui, de delimitação de terreno. Já vai entender o porquê, né? E o mato me pegou aqui. Mas tudo faz crer que aqui já é o cume. Vamos dar uma olhadinha ali, a plaquinha. Aí. Pessoal, chegamos aqui. Vamos dar uma explorada aqui em cima, porque na verdade, ó, é aonde a gente supõe que é o cume. Não tem vista, ó, tá tudo tomado aqui de mato. A trilha tá bem pouco frequentada, então o mato aqui em cima, ó, tá muito alto. Vocês podem ver. Pra lá não tem nada. Pra onde o Google Maps sugere ter alguma coisa é aqui, pra minha esquerda. Que é pra onde o Léo entrou, mas vou esperar ali o Léo ir. Que tinha aquele plástico preto no chão, né? Acho que é ali. É aqui. Ali, aqui, ó. Ali segui a trilha que eu falei, uhum, que ela segue pra lá. Então não sei se é e pra aí, cá. Léo? Pessoal, nosso amigo aí vai levantar o drone, ó. Ele acabou de fazer um drone porto aqui. Porque o mato tá tomando conta. O Léo falou que ali ia abrir uma vista. Vamos lá tentar mostrar ali pra vocês. O tempo também, pessoal, não tá ajudando muito. Pra direita, tá vendo? Olha lá, ó. Não sei que bairro é aquele, ó. Se eu vou puxar aqui no zoom. Eu acho que tem Independência. É, deve ser. Ou Taquara, né? Mas tentamos a mostrar aqui, mas o pessoal, o tempo não colaborou muito. Das três que a gente foi, o que pegou a vista melhor foi o Monte Moria. Então, é isso aí. Nós estamos tentando fazer o melhor para vocês, mas isso aí é bom que é uma desculpa para a gente voltar. E agora a gente já conhece o caminho. Então, é isso aí, pessoal. Pessoal, ó, aqui abriu a vista, Léo me chamou,
Aquilo tudo lá, ó. Bairro Independência, pessoal. E aqui, ó, onde vocês estão vendo esse filete aqui, é um cachoeirão enorme. Ó. Olha lá, é um cachoeirão enorme, pessoal. Vou aproveitar e mandar um salve aí pro amigo Oziel, do canal Drone Imperial? Drone em Foco. Drone em Foco. Mora ali perto. Eu vi um vídeo recente dele. Filmou ali, ele mora bem ali naquela beirinha. Eu moro mais lá pra baixo, perto daquelas antenas aqui, ó. Pessoal, andamos, hein? Deixa o link. Eu vou marcar o canal do Aziel. Vou deixar aqui embaixo. É isso aí, bem lembrado. O Léo tá aqui, me lembrou. Vou marcar o canal dele aqui. Que é esse vídeo. E valeu aí, um salve pro amigo Oziel. É isso aí, pessoal. Por aqui vamos ficando com o vídeo de hoje. Esqueci o nome da pedra. É. Rolador. Pedra do Rolador. Isso, Pedra do Rolador. É isso aí. Se gostaram, já deixa aquele joinha, compartilha esse vídeo aqui com um amigo pra gente estar alcançando cada vez mais pessoas, pessoal. Lembrando que a gente tem o nosso site, tá? Eu vou deixar ele aqui embaixo. Caso você queira fazer o seu site, eu vou deixar o site da Mayara. Ela que montou o nosso site aqui, tá bem legal. Pessoal, sai do sofá, vem pro mato. Valeu. Montanha! E a gente se vê no próximo vídeo. Forte abraço. Valeu. A todos. Até mais.